enxergo meu pai como um amigo, em todos os momentos. Ele sempre topa tudo que eu gosto de fazer, a gente sempre se diverte muito. Não tem como falar, é muito... Ele é muito bom, muito legal. Obrigado por ser esse pai, por sempre querer meu melhor, por sempre me ajudar em tudo. Ele é um cara bem parceiro, meu pai. Eu gosto de brincar com meu pai, de jogos. Ele brinca comigo. Pai, eu te amo. Fique sempre com a gente. E seja esse pai que você sempre foi. Ele me ensinou a andar de bicicleta em rodinha, ensinou a andar de patins. Pai também me ensinou a andar de cavalo. Eu gosto de jogar bola com ele. Ficar na cacunda. É o melhor pai de todos os mundos. Ele é legal, ele é inteligente, ele é amoroso. Eu gosto de, às vezes, ir pro parque, jogar videogame, fazer essas coisas legais. Eu amo ele e eu posso confiar nele sempre. Eu gosto de brincar com ele de beat-stand. Pique-esconde. Acho que ele seria um dos Vingadores. Então, ele seria um tubarão. Um tubarão? Ai, gosto de... Ele de boneca. Eu gosto de brincar na praia, de brincar de piscina. É o melhor amigo, né? Assim, dá pra conversar tudo. Meu pai, ele conhece muitas coisas. E ele é muito interessado com tudo. Então qualquer dúvida que eu tenha sobre qualquer coisa, eu gosto muito de perguntar pra ele. E ter uma conversa assim, séria com ele, sabe? Muito bom você ter alguém assim, sabe? Pra contar as experiências, pra contar que, assim, por mais que você esteja passando, tudo vai passar, porque a gente se passa, tipo, na adolescência, quando a gente é criança, pelas mesmas coisas. E ele já sabe disso, ele já sabe de tudo isso, então ele, não, vai ficar tudo bem, olha, faça isso, faça aquilo. Todos os momentos com eles são únicos e muito especiais e não tem como lembrar só de um. Eu te amo muito, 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 muito. Suas broncas sempre me fazem crescer e evoluir o ser que eu sou e eu agradeço por tudo. Tudo que eu sou eu devo a ele e a tudo que ele fez por mim de escola, de caráter, de tudo. Eu devo a ele que ele é o homem da minha vida. Eu acho que cada dia é uma nova descoberta, a gente tem sempre que dar o exemplo. E assim, eu procuro sempre estar com eles nos momentos bons, ensinar eles como ser uma pessoa boa. E ter, passar para eles a força que a gente tem que passar nos momentos difíceis, né, também. Então é muito emocionante saber que eu sou um príncipe para ela, que as nossas brincadeiras marcam ela, né, como brincar de boneca. Então, A gente tem que procurar aproveitar o máximo possível do tempo. O dia a dia é tão corrido, então esses momentos que a gente tem dedicado só a nós dois são muito bons para a relação. É muito importante a gente estar presente no dia a dia dos nossos filhos. Eu sempre procuro estar junto, levar para a escola, buscar, ir para o treino dela, que ela joga vôlei na escola. Foi uma sensação muito boa hoje. Eu procuro estar assim, sempre ao lado dela, então assim, eu estou sempre diversos momentos com ela, brincando. E assim, curtindo cada momento, porque ela é a alegria da minha vida. Realmente eu não estava preparado. Ao ver a primeira imagem, já foi lágrimas e lágrimas e lágrimas. E dizer que a todos os pais, que curtam esse momento, sejam pais, formem boas pessoas, bons cidadãos, que o Brasil agradece, o mundo agradece.